Por que você tanto coça essa cabeça, hein, filha? Minha cabeça tá torcendo muito, mamãe. Tá torcendo. Me ajude, mamãe. Ah! Tá torcendo. Por que sua cabeça tá coçando? Eu vou sentar ali pra ver o que tá acontecendo. Calma, filhinha. Eu vou botar aqui você em cima da mesa. Deixa eu ver o que que tem. Sua cabeça tá cheia de piolho! Ai, meu Deus! Piolho? Ai, meu Deus do céu! Mamãe, piolho! Mamãe, tira! Mamãe, tira piolho! Tira tudo! Calma, a mamãe vai tentar tirar. Tá bom, mamãe! Ai, que enca! De nojo, mamãe! Tira, mamãe! Tentar tirar mais, porque já tira, caiu. Mamãe, tira, mamãe, tira! Tira tudo! Ai, que nojo, mamãe! Tira, mamãe, tira, mamãe! Filhinha, eu estava pegando nesses piões! Mas tá acabando, mamãe, já tá acabando! Não! Ai, mamãe, tira! Mamãe, tá dando tudo! Tá dando tudo, o piolho vem! Já sei! Eu vou pegar o pente fino! Agora sim, eu acho que vai dar certo, filhinha. Vamos lá. Ai, por favor, mamãezinha, vou tirar um pouquinho mais, porque senão vai cair fora. Tira logo, tira, tira. Ai, tá com sono. Tá com sono, mamãezinha, tá bem. Tá quase chegando. Shampoo eliminador de piolhos. Pronto, filhinha. Agora eu quero ver se vocês não vão morrer. Ah, caíram. Calma. Deixa eu matar com essa chinela. Essa chinela é muito linda mesmo, viu? E ainda, me ajudou!